pessoal para nós ver se tá filmando. Vamos começar esse vídeo. Tô com o caderninho aqui, tô na casa do doido. E turma, nós vamos falar de um tema aqui hoje que eu afirmo para vocês, sem medo de ser feliz. Sem isso, você não consegue viver a sua vida de verdade. E não tem como viver, não. Eu não tenho medo de afirmar isso, não. Você vai viver a vida que falaram que você tem que viver. Turma, sem autoconhecimento. É, mas é autoconhecimento, coisa de bicho grilo. Nossa, eu pensava assim também. De verdade mesmo. Turma, a gente vive numa era, pelo menos eu posso falar, o que eu quero compartilhar nesses vídeos aqui é minha experiência, o que tem me feito bem. Não é trazer uma verdade, uma razão. Não é te falar com exatidão o que você tem que fazer para se autoconhecer. Eu vou compartilhar o que eu tenho feito para eu me autoconhecer. Com esse conhecimento que eu estou compartilhando aqui, você experimenta aí. Se fizer sentido para você, virou autoconhecimento. É de quem? Que chofinho, sem vergonha, gostoso. Tchucu, tchucu. Você é muito gostoso, cachorrinho. Enfim, turma, vamos aqui, porque senão eu não saio disso aqui. Turma, quando eu falo que a gente vive numa era do conhecimento, pelo menos eu escutei muito na minha criação uma frasezinha falando: tem que estudar para ser alguém na vida. Ou seja, adquire conhecimento para você ser alguém na vida. Conhecimento externo. E tudo que era relacionado, vamos supor, eu realmente me conhecer. Simplesmente sentar e. Eu tô pensando aqui, como é que eu aprendi esse pensamento? Quem me ensinou que é desse jeito? É desse jeito mesmo? Eu poder conversar comigo, por exemplo, de sentir uma tristeza, me permitir, por que que eu tô sentindo? Que seja, me permitir ao choro, até um choro de felicidade, muitas vezes era, pede desculpa e começa a engolir. Engolir aquela emoção, aquela sensação, parece que não pode sentir. Porque se sente é coisa de bicho grilo. É coisa de gente à toa. Se permitir dar um tempo pro ser, pelo menos eu aprendi que é coisa de gente à toa. E aí, quando falava comigo de autoconhecimento, eu não pira em mim não. Você vai falar que eu não me conheço e não me conheci. O primeiro passo, pelo menos para mim, foi assumir que realmente eu não me conheci. Então deixa eu me conhecer. Deixa eu realmente olhar para mim. Tem um conhecimento externo? Pode ser importante, sim. Mas o mais importante, muitas vezes a gente nega, que é o conhecimento de si próprio. E vamos para cá, turma, que no caderninho eu não me perco e eu anotei. Para mim, compartilhando a minha experiência, o que é, como funciona e o que fazer para o autoconhecimento. Nos tópicos para eu poder fluir igual sempre foi mesmo. Tá, quando eu penso o que é autoconhecimento? É o conhecimento de si mesma, si mesmo. Ponto. Não tem para mim outra definição. É você se conhecer. Tá, mas uma perguntinha simples. Ou melhor, que era para ser simples. Quem é você? Era para você me responder de bate-pronto. Pum, eu sou tal. Trazendo as suas qualidades individuais. Isso é você. É a sua individualidade. Outra coisa que eu até coloquei aqui. Cita para mim 5 qualidades sua. Geralmente, dá uma dificuldade para trazer, começa, pô, se você não consegue reconhecer 5 qualidades em você mesma, geralmente se fala 5 defeitos, sai quase de bate-pronto, que a gente está acostumado a se comparar, olhar para o externo, quando vai para dentro, é difícil, é mais fácil a gente ver o que a gente quer melhorar e apontar isso constantemente. Então, para mim, turma, autoconhecimento é o conhecimento de si mesma. Só que ninguém pode fazer isso por você. Por isso que eu falo que autoconhecimento não é algo que você vai aprender com alguém. Você vai aprender conhecimento. Essa é a minha intenção aqui. Compartilhar o que eu tenho feito comigo. A forma de pensar que tem me feito olhar para mim. E aí você experimenta. Para transformar isso em autoconhecimento. Que é o conhecimento de você mesmo, de você mesmo. Então para mim até coloquei aqui. Tá, como funciona autoconhecimento? É o conhecimento de si mesmo a si mesmo. Então, como que funciona? É eu me conhecer. Mas quem é você? O que que compõe você? Quando eu olho para mim assim, tá, Samuel. Quem é Samuel? Ou o que é Samuel? Tirando a parte de espiritualidade, turma, eu não vou ficar entrando muito aqui porque é individual. Vai da crença sua. Nós vamos falar sobre isso agora.
O corpo, esse corpo aqui, desde a digital, é único. Ninguém tem um igual. Ninguém funciona igual. Tem semelhança, mas não é igual. Tem um grande abismo entre ser igual e ser semelhante. Esse corpo é único. Essa maneirinha louca de pensar, que tem me feito bem e eu tô compartilhando aqui com vocês, é único. Ninguém pensa igualzinho eu. As emoções que eu sinto podem ser semelhantes à sua, mas a forma que desperta essa emoção é único. Então tá, eu sou esses meus pensamentos, eu sou meu corpo, eu sou as emoções que eu tô sentindo, junta tudo isso. É o que sou eu. Tá, então como olhar para isso tudo? Eu separei umas duas coisinhas aqui para cada um para se olhar. Do meu ponto de vista, isso ajuda muito. Pensa no seu corpo físico. Que tipo de alimento que faz bem para você? Qual alimento, por exemplo, deixa seu corpo mais inflamado? Qual alimento te dá disposição quando você come? Qual que te deixa mais indisposto, indisposto? Qual alimento, por exemplo, altera sua fezes, altera seu cheiro, muda sua disposição? Que tipo de alimento faz isso com você? A única pessoa que pode descobrir isso é você mesmo. Eu, por exemplo, foi numa experiência de tirar, por exemplo, leite derivado de leite, vou ver que meu corpo sumiu as espinhas, acabou a gaiseira que eu tinha, diminuiu e muito, principalmente fedido, peido. Falei, tá, será que é o leite? Voltei a consumir leite, voltou tudo. Falei, opa, sempre tinha furúnculo na base da coxa e da nádega minha. Parei e falei, pô, que será que é castanha? Eu comia muito amendoim, castanha, sempre gostei muito. Fui experimentando. Tirei castanha, amendoim, carne de porco mais gordurosa, sumiu o furúnculo. Comi, voltou o furúnculo. Chuchu é prova, eu tava com furúnculo esses dias, eu sabia, eu comia amendoim. Sabia que ia dar, porque eu gosto. Mas foi uma escolha. Como funciona o seu corpo? O que que te faz bem? Que tipo de exercício, de atividade faz você se sentir bem de verdade? Quando você vai para os pensamentos, turma, tem tudo que você sabe, tudo que você acredita que está aqui nessa cachola, de alguma forma, desde que você nasceu, você aprendeu em algum momento. Até sobre as suas religiões também. Se você fosse criado num lugar diferente, com pessoas diferentes, numa religião diferente, as crenças seriam diferentes. O que você acredita ser certo ou ser errado, o que você acredita poder ou não poder, vem muito do como a gente aprendeu ao longo da nossa vida. O que você pode, o que você não pode comer, o que é certo, o que não é certo comer, depende de onde você nasceu, quem te criou, isso faz parte do seu vínculo social e essas crenças estão aqui dentro. O que que realmente você pode e você não pode? Eu, Samuel, vou compartilhar com vocês aqui a minha forma de pensar. O que eu posso e o que eu não posso está muito bem definido para mim, aonde eu vivo hoje. Eu vivo no Brasil. O que eu posso e o que eu não posso estão nas leis que regem nosso país, nossa democracia. Isso é o que eu posso e o que eu não posso. Fora disso, são crenças. Aí eu escolho poder ou não poder. Ah, não pode porque é santo, porque não é santo. Tá, faz sentido para mim. Eu aprendi isso. O não pode foi algo também que eu aprendi. Eu aprendi o que pode e o que não pode. Vou manter isso comigo, esse pensamento aqui. Começa a trabalhar ele. As emoções, muitas vezes eu vou dar um exemplo. Uma coisa que eu me pergunto, tá? Quando, onde e por que começa? Pô, senti uma emoção, que seja tristeza, que seja felicidade. Depois me permitir ter um momento de parar e. Tá. Como que começou essa emoção que eu tô sentindo? Tá, legal. Vou alimentar mais isso porque me deu uma felicidade. Vou fazer mais vezes. Tudo isso se conecta também. Seu corpo, com a sua mente, com suas emoções. Talvez um pensamento te leva a ter uma tristeza, uma emoção. Talvez uma dor física no corpo te leva a uma emoção, ou um pensamento, ou simplesmente um toque. Te traz pensamentos que você vivenciou e que você tem, que está ali junto com você. Turma, esse autoconhecimento é realmente olhar para você. Olhar para o seu corpo, para a sua forma de pensar, para a sua forma de se emocionar. É dar a devida atenção, entender como isso tudo se conecta. O que que desperta uma emoção em você? É um toque no corpo? É uma situação que você está presenciando do externo? É uma fala de uma outra pessoa? Te faz ficar com raiva? Te faz ficar triste? Começa a olhar como você funciona.
Isso vai ser como funciona o seu processo de autoconhecimento. Turma, a gente é uma caixinha, nossa, mas cheio de somatório, de experiências, de vivências, de crenças, de tudo que a gente viveu até hoje. E aonde a gente viveu e com quem a gente viveu. A gente é um somatório disso tudo. E para mim, turma, acho que a primeira coisa, quando eu penso no que fazer para começar a praticar o autoconhecimento com a intenção de somar, fez parte do meu processo. Primeiro passo, reconhece com verdade a sua individualidade. Aceitar que você não é igual a ninguém, você é semelhante. Começa a olhar para dentro, para você, o que faz sentido para você, o que te faz sentir bem, o que faz o seu pensar estar bem. E aí, turma, eu até coloquei que questione tudo sobre você. Eu até gosto de brincar, porque realmente, quer ver um bagulho que é louco e um processo que é lento, é o tal do autoconhecimento. Mas é uma delícia, turma. A forma que você começa a se sentir. E para poder somar um pouquinho mais, eu quero deixar aqui, acho que 5 dicas mesmo. Eu escrevi aqui e vou explanar um pouquinho mais sobre elas de maneira bem rápida mesmo. Primeira dica: conecta com o que você está sentindo. Só você pode falar o que você sente. Se conecta com isso. Com o que você está sentindo. Se permita dar atenção. Tá? O que que eu estou sentindo? Tá. Se conecta com isso. Primeiro passo, a primeira dica para deixar para você. Priorize o seu bem-estar. Quando eu falo de priorizar seu bem-estar, é olha como você está sentindo. Faz bem para você. Dá prioridade para isso, para o que te faz bem. Tanto com as pessoas com que você está, se precisar se afastar de alguém, se afasta. Seu bem-estar tem que ser prioridade na sua vida. Terceira, se abra de coração mesmo para a dúvida do novo. Não é porque você aprendeu que isso é certo, isso é errado, que é certo ou é errado. Se permita se abrir para questionar o que você pensa hoje e o que uma outra pessoa está te apresentando. Um exercício, por exemplo, um vídeo como esse. Eu sei que muitas pessoas já fecharam o vídeo porque é autoconhecimento, é um tema que eu não quero saber. Tá, minha intenção é somar. Eu não vou controlar a ação da outra pessoa. Aqui é o meu lugar. Mas se abra para experimentar o novo. Uma nova comida, um novo exercício, um novo modo de pensar, um novo modo de se emocionar. Para minha quarta agora, conversa com as suas emoções. Quando eu falo de conversar com suas emoções, não é loucura não, turma. É que você parar, sentir algo, uma emoção ali, se permita perguntar para você mesmo. Tá, o que aconteceu quando eu comecei a sentir essa emoção? Tá, aconteceu isso. Que pensamento que me veio quando isso aconteceu? O que eu comecei a sentir? Se permita conversar com o que você está sentindo, com as suas emoções. E por último, essa dica é a mais importante, turma. Busca realmente conhecimento de novas coisas para você experimentar na vida. Mas põe em prática para virar autoconhecimento. Senão, não vai adiantar. Como eu trouxe aqui no comecinho desse vídeo, a gente está numa era do conhecimento, parece que é acumular conhecimento, perdão. Pega um curso, uma jornada do autocuidado, que eu também ofereço aqui, vai lá, acumula conhecimento, mas não põe em prática. Dentro da jornada do autocuidado, uma das coisas que eu mais falo é experimente a ação. Tem que ter experimentação para ter evolução, para ter transformação, para ter crescimento. Crescimento como pessoa, como um ser humano. Lembra disso, turma, de coração. Essas 5 dicas, fazendo um resumo. Conecte com seu sentir, priorize seu bem-estar, se abra para a dúvida do novo, converse com as suas emoções, com o que você está sentindo, busca conhecimento, mas lembra de transformar ele em autoconhecimento, praticando. Então, até aqui, nesse vídeo, se você está aqui comigo, tudo que eu falei, se algo fez sentido aqui para você, no seu pensar, começa a colocar em prática. Porque aí vai transformar esse conhecimento que eu estou compartilhando aqui, da minha experiência, em autoconhecimento. Que vai ser você colocando em prática na sua vida. Turma, eu vou continuar com esses vídeos, trazendo um pouco mais do meu processo com a intenção de somar. Vou continuar com os vídeos da roça, então não mudamos nada aqui no canal. Geralmente eram partilhas que eu fazia em live. Vou trazer mais para os vídeos aqui de novo. Já tem outras séries que rolou aqui no canal, como a série Ação. As lives que são sempre mais trazendo esse meu processo
de me transformar, de me autoconhecer, como eu trouxe no anterior, de me autorresponsabilizar. Talvez no próximo, de ter autodisciplina com o que me faz bem. A minha intenção é somar, turma. Se está somando, se acha que eu posso somar ainda mais, eu sempre deixo aqui abaixo nos links, marcado na descrição do vídeo, no comentário fixado, o link é onde você consegue acessar todos os meus trabalhos, o que que eu ofereço. Tem e-book, tem a Jornada do Autocuidado, que são mais de 50 videoaulas com material, com apostila, com bônus de meditação, de respiração. Tem o e-book da Jornada do Autocuidado, que é um guia realmente mais sucinto, mais resumido do que a própria jornada. Então, só um e-book para você poder conhecer um pouco mais esse seu processo de se cuidar. Tem e-book também com o Ciclo da Felicidade, que eu apresento para você o ciclo da infelicidade primeiro, que é o que a gente aprendeu a rodar, e o ciclo da felicidade, que é essa transformação para você ter mais momentos felizes na sua vida. Tem o nosso grupo da transformação, que tem encontro no Google Meet para a gente poder se ver e conversar sobre assuntos para somar mesmo, com muito amor, com muito respeito. E também são dois encontros por mês no Google Meet. E tem o nosso grupo do WhatsApp, que a gente é uma extensão de tudo que rola ali. E se você sentir, quiser algo mais individual, eu tenho o um atendimento da Terapia da Terra também, para a gente ter essa conversa mais individualizada ali pelo Google Meet também, podendo se ver e realmente com sigilo que a gente troca ali dentro. Como também é com sigilo no nosso grupo, que é um espaço com muito amor e respeito de troca. Assim como tudo, turma, de verdade. Inclusive nessa partilha eu estou oferecendo hoje, com muito amor e respeito. Aprendendo a me amar e me respeitar, eu estou conseguindo entregar isso em tudo que eu estou fazendo. E a vida fica muito mais leve, porque eu estou fazendo com esse amor e respeito, me conhecendo, primeiro por mim, que aí eu tendo, eu consigo entregar para vocês. Turma, se você sentir então, clica aí para você conhecer meus trabalhos. Espero somar muito nesses vídeos. E se está somando, ajuda nós mesmo aí, turma. Nesse momento, que né, vão ter mais chiquinho lá na Itaçu agora, porque meu irmão está indo viajar. Curte mesmo, comenta, compartilha aí mesmo. Chucha o dedão no compartilhar, joga na rede social, joga no WhatsApp, que já ajuda nós de montão, turma, né? Poder começar a construir nosso cantinho definitivo lá na Itaçu. Amanhã nós estamos indo para lá, continuar o serviço por lá. Um beijo, beijo, turma. A intenção é somar com essa série do autocuidado, como tudo que eu tenho feito aqui. Então soma com nós aí também. Beijo, beijo, turma. Ah, não esquece não, clica aí no link para você conhecer meus trabalhos.